Família, eu vou dar mais uma dica para vocês aí, ó. Essa dica, galera, é para quando o kit de relação da sua moto tiver meia vida. Às vezes, galera, quando a gente tá rodando com a moto fica, o kit fica fazendo um barulho chato, viu? Eu vou estar ensinando vocês como é que vocês acabam com esse barulho aqui, ó. E lembrando, isso aqui, galera, é só para quando o kit tá meia vida. Se o kit já tiver muito velho, não adianta não, viu? Mas se o kit tiver meia vida e tiver fazendo barulho, olha o que você deve fazer, galera, ó. Normalmente aqui, galera, a tampa do peão é uma chave 8. Vocês utilizam uma chave 8 para estar tirando aqui a tampa aqui do peão. E para tirar aqui o peão fora, você utiliza uma chave 10, galera. Ó, você coloca ela em marcha. Ó, vai fazer isso aqui, galera. Aí se você não sabe como é que tira o peão, você já aprende também aí, ó. Tirou o peão, você vai fazer só isso aqui, ó. Para tirar a trava aqui, galera, você só dá um girozinho aqui, ó. Você dá um giro, ó. Que tem essas travinhas aqui, ó. Tem essas travinhas aqui e tem as travinhas lá, ó. No peão. Aí você dá um giro para tirar ele, ó. Vocês vão fazer só isso aqui, galera, ó. Aí você vai tirar o peão fora. Vai fazer só isso aqui, galera. Você vai fazer só isso aqui, ó. O peão vem com o nome para fora. Você coloca o nome que vem aqui no peão, tá vendo? Você coloca por lá de dentro. Faz só isso, ó. E para fazer isso aqui não precisa nem estar folgando o eixo. Faz só isso aqui, galera. Aí, família. Só é colocar de novo a trava no lugar aí, ó. Pra colocar, você já sabe aí, ó. Coloca e dá um girozinho nela aí. Aí vem com... Coloca os dois parafusos aí no lugar. Olha o furo certinho, coloca os dois parafusos no lugar aí. Depois é só apertar. E um abraço aí, ó. Vocês fazendo isso aí, ó, pode ter certeza aí que a relação da moto de vocês vai acabar o barulho aí. Se for mais um vídeo aí, fica todos com Deus. Fui. Tchau, tchau.